Oi Paulinho, hoje eu estou de folga aqui no espaço Águas Claras em Macacos, curtindo, olha só, que beleza. Essa piscina maravilhosa, esse sol delicioso. Brincadeira, eu não estou de folga coisa nenhuma, viu? Eu vim foi acompanhar o projeto Love Connection Brasil, um projeto destinado aos casais apaixonados. E eu estou curiosa e quero saber tudo sobre isso. Então vem comigo saber um pouquinho sobre esse projeto. Vamos lá? Love Connection Brasil é um dos projetos de casamento mais diferenciados que existe hoje, né, Juliana? Eu queria que você contasse pra gente, né, que dessa vez tá inovando ainda mais, né? É isso mesmo, Lydia. é O Love Connection Brasil é uma web série que mostra tendências e novidades do mercado de casamento, seja aqui em Minas Gerais ou em qualquer lugar do mundo, né? Hoje o Love Connection atinge os dois primeiros anos. Nesses dois anos que de existência nós já viajamos aí por alguns lugares, fizemos já quatro edições. A primeira foi visitando Inglaterra, França, Itália. Depois nós passamos a segunda edição em Cancún, que dispensa comentários, que é um lugar paradisíaco para se casar e recentemente a gente é, esteve agora em Belo Horizonte fazendo alguns dos salões assim mais incríveis para poder realizar o, o grande dia das noivas a gente passou pelo Mix Garden Bife Catarina BHZ Espaço Província e também né hoje os mini weddings que vêm com força aí passando pelo Pellegrino pelo Efigênia Bistro e com isso dentro de todo esse projeto a gente realiza alguns encontros e hoje a gente está aqui para receber dez casais de noivos que foram selecionados no último mês na cidade de Belo Horizonte para vivenciar a experimentação do Grande Dia. Então hoje a gente vai curtir um pouquinho aqui com eles. E como que esses casais foram selecionados? É, hoje nós temos 20 parceiros do Love Connection, que são hoje integrantes desse projeto, que fazem parte com a gente desse sonho. E todos eles citaram alguns clientes e potenciais é, novos clientes que estariam aí à procura de novas experimentações e vivências. Então, de, dentro disso, nós recebemos mais ou menos 40 inscrições e foram selecionados ideias para estarem aqui conosco hoje. Como que vai ser o dia desses casais? Então, nós preparamos hoje para as mulheres. É, um uma, um dia incrível com alimentação balanceada tudo preparado com muito carinho pela Simone do espaço Águas Claras é, atividades dentro do planejamento aí do spa que eles fazem com as noivas e os homens vão ser recebidos em um outro local para o churrasco gourmet Preparado aí pelo é, chefe Paulo, que é do Bravo, Catherine, para ensinar como fazer corte de carnes nobres, tudo harmonizado com o chopp da Kruger, ao som do DJ Maurício Lobato. Então, o dia hoje promete que tem muita atividade aí para todos eles. Um dia, então, bastante especial, que a gente viu aí que o spa é maravilhoso, né? É, eu acho que a gente procura sempre assim, destinos que tenham alguma coisa diferenciada para mostrar para eles. E o spa vem com uma proposta para o grande dia, que é relaxar a noiva, trazer ela um pouco, né? É mais preparada para o seu dia. Então elas podem vir para cá, se preparar previamente ou posteriormente. Então é um lugar incrível e é o que o Love Connection busca. O Love Connection busca a informação, busca as tendências, as novidades e busca, claro, né, a integração. Então hoje eu estarei aqui também com meus 20 parceiros. Eu preparei uma aula de yoga porque a gente trabalha muito, então acaba que a gente também não tem tempo. Então eu preparei hoje uma, um dia super é, relaxante para eles também e para os homens. Então todos aí hoje irão participar dessa confraternização conosco. Já tem assim né esse mais um, mais uma edição né então e as próximas assim mais novidades então pelo visto né. É, a gente tem novidades né ainda a gente não pode falar né mas já tem aí a quinta edição ela já está sendo moldada e formulada e é internacional então vem coisa boa por aí. Siga a gente no Love Connection Brasil .com.br e nas redes sociais também que vocês vão descobrir tudo. É isso aí, Paulinho, e você aí de casa a gente vai acompanhar esse dia especial desses casais, né? Vamos lá então, né, Juliana? Obrigada, é sucesso Obrigada. Vem com a gente. Bem, agora eu converso com a Simone Gomes, diretora do espaço Águas Claras. né Simone que está recebendo hoje o Love Connection Brasil. Eu queria que você falasse com a gente como é que é essa parceria, com esse evento. Love Connection é um é um evento, uma, uma proposta que me comprou por ser inovadora, diferenciada. E essa é a sinergia, espaço Águas Claras, Love Connection. E hoje vamos receber as noivas numa proposta do spa de bem-estar, de equilíbrio. Então a nossa missão hoje é receber com o maior carinho e propor um dia de bem-estar, alimentação balanceada, massagem, piscina. E o dia tá lindo, vão todas sair daqui super relaxadas. É isso que eu ia falar. O dia hoje, né, tá, tá lindo. lindo. Tá, tá atrativo, né? Tá. E como que surgiu, quando que surgiu né, o, o SPA? O Espaço Águas Claras completa esse ano cinco anos de operação. A proposta é exatamente essa: é um complexo voltado para o bem-estar, onde as pessoas buscam equilíbrio. Equilíbrio mental, equilíbrio corpo e mente, enfim. É uma estrutura exclusiva, são apenas 18 apartamentos. E o nosso intuito é. Relaxar, propor bem-estar, contato com a natureza, relaxamento, emagrecimento também, né? dietas balanceadas. E é um lugar privilegiado, né, Simone? Que a gente viu que né, tem uma área verde maravilhosa no qual né, o espaço se encontra. Né? Sim, 10 mil metros de mata atlântica preservada que automaticamente desacelera qualquer um. E o que, que, quais são os serviços oferecidos aqui também no SPA para os clientes, para as noivas e os noivos que vão estar hoje aqui? Acompanhamento nutricional, acompanhamento fisioterápico, alimentação balanceada, atividade física, centro terapêutico, além de toda a estrutura, né? Estamos aqui nessa sala de cinema linda, sala de jogos, squash, piscina, sauna, mini golf. E é um lugar privilegiado pertinho de Belo Horizonte, né? Do lado, é. 30 quilômetros. É muito rápido, a gente chegou aqui rapidinho. Né? Rapidinho. Não precisa tirar férias para vir pro para spa, né, Lídia? Pode passar um final de semana, um final de semana, sete dias, ou passar um dia só, enfim. Não precisa ser, né? Tirar, igual você falou, férias para poder vir, né? Não. Pode ser um final de semana. Não. E o Spa águas Claras quebra esse tabu que spa é lugar de passar fome, que spa é um lugar de sofrimento. Nada disso. Então é, pode vir sem sem medo. <laughs> ok, gente, nós estamos terminando a entrevista porque a, a Simone ainda vai receber os casais aí, viu? Então vamos conferir isso, aí, vamos né? correr, né? <laughs> Bom, eu estou com esse belíssimo casal, a Tamires Costa Mascarenhas e o Irã Barbosa, que estão participando né, do Love Connection Brasil. E eu queria saber de vocês o que vocês estão achando desse evento aí, desse dia né, que vocês vão passar aí. Nossa, eu acho fenomenal a oportunidade de, é, da noiva poder descansar, dar uma desestressada, os noivos também aproveitando, aprendendo tudo que a gente vai aprender agora lá. No, no, no curso quase culinário né e assim ao mesmo tempo divertindo desestressando bem bem legal já tá casamento já tá marcado tá Mires? como é que tá o coração aí ai agora é só correria só fazer conta então é poder sair um pouco disso para relaxar para para poder colocar a cabeça em ordem até aproximar assim tipo ai passar mais um dia juntinho porque acaba que é tanto estresse que a gente precisa de momentos assim então Está tá sendo lá, bacana. Está super bacana. E a, a data de vocês já estão. Qual que é o dia? É. Já está pertinho aí? Como é que Vai tá? ser 27 de maio ah. de 2017. É. Então o coração aí já está nos preparativos para esse casamento aí tão sonhado, né? Com certeza. E a gente começou a olhar agora tudo, então é, acho que é a fase assim Mais de decisão, né? de tudo. E, e ter um bom cerimonial, ter um, um grupo com profissionais tão bom é muito bacana assim a gente fica confortável a gente fica é, tem a certeza que está fazendo boas escolhas um projeto bom. vem para dar uma ajudada aí também ao casal né? com certeza é, a gente já conhece alguns dos fornecedores são amigos nossos então é, poder juntar todos eles assim é muito bom é, esse projeto é muito bacana fora das outras coisas que a gente fica conhecendo porque tem serviços aqui tem tem coisas que a gente nem imagina os pequenos detalhes do casamento e que aí a gente vai percebendo esses detalhes, a gente vai olhando a qualidade, é muito legal você descobrir esse tanto de coisa boa, tanto de fornecedor e o tanto de serviço diferente que existe para casamento, né? Afinal é a nossa primeira vez. É isso aí, né? Muita coisinha, né? Para poder organizar. Eu acho super legal na van mesmo a gente ir para cá os bate-bola das noivas. Não, você fechou isso. Mas é isso, assim. Então é legal você ter contato com outras noivas. A troca de experiência. É com certeza. Então a gente já estava rindo lá na van trocando assim. Não, mas isso eu gostei disso. Não, já combinando tudo. Então é muito legal. Bom, agora eu vou deixar o casal participar do evento, né? Porque só tá começando, né? isso, gente? Bom sucesso para vocês, né? Um bom casamento lá, ainda em 2017, né? Mas tudo de bom para vocês, tá? Obrigada. Não, não, a gente que agradece. Bom, aqui ao meu lado, o chefe Paulo Vasconcelos, do Bravo Buffet, que está organizando esse curso, né, junto com o Love Connection, né, Brasil. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre esse curso de churrasco que vocês estão realizando hoje aqui para os noivos, né? Claro, com certeza. Hoje é um encontro, né, das noivas. Eles vão ter um dia no spa, né, Aguas Claras, onde vocês estavam lá agora. E também a gente tem que entreter os noivos, né? É isso aí. Então, para entreter os noivos, nada melhor do que um domingo de churrasco, né? Então, nós vamos fazer um cursinho... Um pouquinho de explicação sobre corte, sobre brasa, sobre como preparar um bom churrasco, para que os noivos também tenham um dia bom, um domingo excepcional, como as noivas vão ter lá no spa, né? Tudo harmonizado com uma boa cervejinha aí, que a gente sabe, da Krug B. Exatamente, a Krug está urbanizando o nosso, nosso churrasco. Eu tenho certeza que todo mundo vai gostar dessa harmonização. Agora, Paulo, explique para a gente como é que é essa parceria, né, a sua parceria né, do buffet e tal, junto com né, o Love Connection Brasil aí. É, o Love Connection é um projeto inovador, né? Foi idealizado pela JU da Formato, né? E a gente recebeu o convite há dois anos atrás para a gente participar e desde então a gente está junto no projeto. O Love Connection é um grupo de fornecedores de primeira linha, principalmente no ramo de casamento em Belo Horizonte, né? E graças a Deus a gente tem orgulho de estar tá junto, de poder falar que está junto lá desde o começo, trazendo tendências, é, novidades para esse segmento hoje tão movimentado no mercado de mineiro de Belo Horizonte, principalmente, né? Bravo, o Bravo Buffet qual que é, o, é específico né, para casamentos? Ou quais são os eventos? Qual que é o foco? Assim? O Bravo hoje é, é um buffet que a gente trabalha, obviamente, a gente atende de todos, todos os segmentos, mas hoje a gente tem um foco muito grande em casamento. É, a gente veio de restaurante, eu e meu sócio André, a gente trabalhava, a gente tinha restaurante, nós, hoje em dia a gente largou o restaurante porque não deu para conciliar as coisas. A gente acreditava que em Belo Horizonte precisava de uma coisa nova, uma coisa mais moderna. A gente tem que trazer uma alta gastronomia para dentro de eventos, que era uma coisa que a gente só achava em restaurante, né? Então é uma proposta diferenciada para que as pessoas que estejam na festa, além de celebrar os noivos, claro que é o motivo mais principal do casamento, elas têm uma experiência gastronômica também. E o contato do Bravo, tem e-mail, telefone? Temos sim, o contato do Bravo é 32430711. E o e-mail é contato.com.br. Sucesso, gente. Vamos acompanhar esse churrascão aqui então, né? Paulo? Vamos lá. Programa Paulo Navarro. Oferecimento sem faz fisco.